O binte não lei, que lei eleitoral que falou com a, não tem que bater fazer eleição só a partir de setembro, setembro, como depois de chuva, né? Setembro, se legislativa está acontecendo outubro, presidencial é novembro. Ok. Pronto. Imagina como não fazer eleição, porque nunca, não, nunca é que discutir. Não, nenhum dia. Eleições que está fazendo, maioria na março, na abril, na maio, um olho. Legislativa que foi na março. Um olho. Nenhum dia aquilo que pode em causa. Imagina como se a Constituição falou como e 5 anos, a Boba inventa outra lei que não vai contra a Constituição. Quem calca o dire, calca o dire. Calca o dire. Imagina como. Não, se naquele. É o princípio de uma turma lei criada que está firme Constituição, normas de Constituição inconstitucional. Inconstitucional. Que lei? Né? E que... O que pode aplicar aquilo? Imagina como. Se aquilo falou como. Se não souber como, se não vai fazer coisa eleição na como na coisa e na ultrapassar, por exemplo, não fazer lá na setembro, mas ele falou só na novembro. A boca pode aplicar que preceito, porque ilegal, na que condições que preceito inconstitucional. A boca, quer dizer, a boca pode obedecer a Constituição, a lei. Lei também não pode explicar a Constituição, porque a Constituição, outra hora, está por prever tudo, coisa, e está anunciando só princípios, né? E também tem agora que lei ordinária que também vai por bem colmatar para sentir a Constituição. E que lei ordinária que por bem nunca em contradição a própria semana. Quer dizer, o filho que por parir antes de semana. Né? É que manda, porque por falar como ele não tem que cumprir a Constituição. Quando só falou 5 anos, se não é fácil na novembro, não é fácil na coisa, nem que na janeiro, como vai calhar só dia que nada. Né? Mesmo que não falar no novembro já, né? Não por fazer em janeiro. No de fevereiro o presidente não faz coisa. E tem outra hora, minha pessoa, que não cabe. Pronto, outra hora, não está compreendendo. Agora, o que pode falar com o tribunal, vou começar a contar a partir de novembro. Ou é calmo, isso que o tribunal fala. Porque agora que o tribunal não disse... 9 de setembro. Ele está com quando o dia que se usa na começa a produzir efeito. Se o tribunal quer remover efeito de presidência de no presidente, a partir desse dia, a boca por fazer leitura contrária. Nunca se isso percebe. Se remover o bar, ainda tem uma necessidade de fazer novo uma prova. Ainda tem necessidade de fazer novo impostamento, mas... Novo impostamento, sim. É cambio de resultado na política oficial antes de... Falou só como que ele é legal e tudo, significa como isso é uma como fala, e atos anuláveis, significa até começava a produzir feito tela e bem declarado e não continua a produzir feito. Se falou que vai produzir feito, mas tem que se nulos e não falou bom, o governo da Recife tem que levantar, as coisas tem que fazer tudo de novo, a Assembleia tem que abrir, bom, olha, é fácil. Mas o tribunal não falou nada daquilo, não tem uma base de outra leitura para falar como. Se aquilo aqui é problema, quem não vai ser o presidente, ou atual presidente ou outro, e por continuar lá, né? Ou por sair, mas não está falando de Yuri, ele continuando a ser o presidente até para completar, quase isso não é. Ele disse que outro entrava na. E assim, mas pronto, cada quem que se. Cada cabeça que se está, né? Mas a nós, se não me ser contar a verdade, não me ser construir um país de verdade, não tem que ser sincero naquilo que não fala. Independentemente se cano favorecido. A nossa nunca concordava que no momento como é impostamento cadib de fazer. Mas nunca pude fazer um arranjo fora de que tribunal fala. Não fala lei eleitoral, uma lei. Que normal. Que diz sobre a Constituição. Porque a Constituição é algo mais. E até nada que está. Não. Que ele está falando como tem grandes normas, não é? Mas nunca terá que lá. Não Constituição lá que não se põe. Tudo leis livre de obediência à Constituição. Mas não tem outras leis que não está falando de caráter reforçado, ou seja, o regimento da Assembleia. Porque com lei normal, tudo leis que não faz isso tem que obedecer regimento. Se for obedecer regimento, inconstitucional. Mas não falar de regimento, não falar de uma lei eleitoral normal, hein? Que a partir da hora que a Constituição falece, fala outro, ele livre, cai logo e cala. E fala, não, boba aplica a Constituição. Não, se
que regimento ainda? E tem algumas normas de regimento que têm a dignidade constitucional. Eu estou falando, não, embora que esteja na Constituição na forma como pro formal, mas materialmente e faz parte da Constituição. Não é? Esse é tão simples. Mas não busca, quer dizer, nunca está fazendo a interpretação para buscar saída, só para cumprir. Para quê? Hã? Para quê? Acaba de pena. Nunca se percebeu tendo algumas coisas que não pode papel que tem relevância. Não, o que é importante, né, Colin? E o facto de como é muito importante, explicar de uma forma natural, e tanto como a gente entende. Agora, já só comecei a realçar, uma pergunta simples, porque nós estamos a tentar levar processo administrativo, a gente tenta levar tipo um curso judicial, fica, ou seja, é do salário que faz o Congresso. Se houve, por exemplo, conferência de imprensa de parte, pelo menos para a sala de PRS que reconhecer o negócio. Não houve nenhuma circunstância, por exemplo, ele sempre, hoje faz convocatória, é pedigente. Se convocar esse turno para mim fazer parte, tomar parte do na Conselho Nacional. É como a parte. Tem alguns também, por exemplo, um pouco de casa de pronúncia, se não me engano, casa de manjur. Tem que descobrir isso. É bem passivo. Mas não há logo na conferência da imprensa, logo a seguir, de que outras partes. Sempre esta invoca como se fosse que não tenha uma pergunta que não vai para lá fazer Supremo Tribunal. E, bom, agora não fosse Congresso, ontem até hoje na Insera, é deixar claro, eu falo, não fosse Congresso, cabe o Supremo Tribunal para ver mais isso. O que é que siga, por exemplo, que nem aspecto como mais ou menos o que vai acontecer, e se acontecer, um tempo PRS tem que acatar uma decisão que não vai sair, que nós não vamos qualificar como sendo inexistente, e que tem nenhum efeito jurídico, porque nós não temos nenhum processo judicial de entrada, que nós estamos perante uma mera anotação e ato administrativo do Supremo Tribunal, se o presidente estava assim. Porque nós temos o Supremo Tribunal tem só duas competências. Ou seja, na matéria do partido político, existe nova formação política e também vai legalizar. Enquanto isso, existem novos órgãos que vêm do Congresso e também anotar e anotar sistema. Mas, no caso, não está perante nenhum caso. Tanto, ou seja, não está perante uma nova formação política, nem não está perante um Congresso ordinário. Preciso anotar de próprio estatuto que restantes órgãos. Não está só perante uma pessoa que se situação de presidente. O que acha? Não vou ouvir essa última coisa, não percebo que hora que eu direito, não sei como politicamente, como se substituir direção de política. É uma opinião subjetiva. Acabou, se esse cabe a vocês responder, como se comprometer e a vocês sendo um dos dirigentes do partido, ou seja, próprio deputado. Eu acho que é pertinente para pedir proprietário a anotação. Nem momento a mim, encaixa, né? Porque no nosso estatuto, se está falando com o presidente, ele que candidata.